Não, mas eu vou lá dentro depois. Olha, ali precisa de água, gente. Aquele que vai dar o impacto à Bahia, à Angra e sobretudo pela escala. Mas eu não estou a falar da escala enquanto navio que aqui passa, estou a falar é a escala de dimensão. É que este navio que nós vamos ver aqui, aliás, estes dois que nós vamos ver aqui, vão fazer perceber porque é que esta coisa que hoje em dia é vista como muito pequena para os navios atuais, naquela época ainda permitia albergar, por exemplo, aquela gravura do Lince Rotter, que tem não sei quantos encostados, aliás, ao Novo Mundo do Brasil, porque ainda dava para ancorar não sei quantos. De onde é que vinham estes barcos, então, da Torres Leite? Este caso viriam da Índia, do século XVI, principalmente viriam da Índia. Já vinham em comboio. É um rico, então, ou passávamos um pouco à margem disto? Eu acho que talvez, mas aqui o poderá dizer alguma coisa. Eu acho que talvez a questão, a boa visão, é a de estação de serviço no meio do oceano. Se é necessário, nós paramos. Se não é necessário, nós não paramos. Agora, se não existir, todo o sistema é posto em causa. Mas ficava aqui alguma coisa da resta? Só em contrabando. Só em contrabando. Não era possível, porque estava absolutamente proibido desembarcar, fosse o que fosse. Até mesmo os próprios frades que tinham autorização para irem a bordo pedir esmola para os conventos eram revistados à entrada e à saída depois de um deles ter trazido um fardo de arroz que tinha ouro e prata no meio. Mas então o que é que ganhávamos nós com isso? Ganhava-se, obviamente, como diz o Maduro, e com razão, com os serviços que eram prestados. Os serviços à Armada das Ilhas, o serviço de abastecimento dos barcos e, eventualmente, em casos extremos, se desembarcava a prata, o ouro, as especiarias que eram recolhidos à alfândega e eram, evidentemente, guardados para depois tornarem a ser embarcados em melhores circunstâncias. Temos a notícia que, por serem venais os oficiais da alfândega, por haver contrabando durante o desembarque, alguns desses produtos eram desviados e eram transacionados ilegalmente. Agora, Angra era também um ponto muito importante de recolha de informações. Nós sabemos que havia aqui um conjunto
muito grande de estrangeiros, ligados às grandes casas comerciais europeias, que tinham possibilidade de mandar informações de quais eram as cargas, de quais eram as... Branco ou tinto? Branco ou tinto? Obrigado.